Olá pessoas, sejam bem-vindos a mais um dia aqui do canal, quem vos fala é o Molusquete. Hoje nós continuaremos com o segundo episódio de A Médium, esse jogo de terror psicológico, onde nós controlamos uma mulher que é médium e ela recebe um chamado para ajudar um homem com alguma coisa a investigar também o passado dela. Esse é um jogo bem interessante, então sem mais alongas, vamos embora. Eu voltei aqui de viagem, tá? Eu peguei minha motinha, vim aqui pro endereço que o cara pediu para mim vir. Não sei bem onde é que é isso aqui, mas parece uma colônia de Anyone trabalhadores home? em algum I guess lugar not. da Europa Oriental pós-fim da Guerra Fria. Nil Amanda, um alô. Nil Amanda, um olá. Você ia adorar, meu bem. Tem uma creche incrível e aulas de arte gratuita para crianças. São muito famílias, muitas famílias. E o hotel é enorme, nunca tinha visto algo assim. Queria que estivesse aqui comigo, estou com saudades. F. Tá bom. Parece que alguém tava de mudança ou rolê pra cá, né? Tô aqui, esse lugar abandonado. E desde que ela chegou, ela disse aqui: eu acho que tem alguma parada errada. Front gate was locked up tight. I Tá. needed to find another way in. Achar outra entrada. Será que se eu pular a janela aqui? Sem mais delongas, gente. Se você tá gostando dessa série, não esqueça de deixar o likezinho ali por fora, né? Que se você gosta desse tipo de vídeo, desse tipo de conteúdo aqui no canal, deixa o likezinho, que isso me ajuda a entender que tipo de conteúdo você quer que eu traga. Mas especialmente jogo de terror, né? A gente gosta de jogo de terror. Vamos lá! You want to keep me out, Neva? Acho que agora é um caminho sem volta, né? You're gonna have to do better than that. Tá. Not a whole lot of people knew about Neva. It used to be a government-owned vacation resort. Until one day it just stopped. Por quê? And so an urban legend was Massacre de born. Niua. The Neva Massacre. The details were always fuzzy. Crazed workers, ancient curses, you know, the usual. Como assim, mano? Bom, a ambientação desse jogo é pesada, né? E como assim, cara? O massacre de New. Eu tô vendo pro lugar onde teve um massacre e onde tá abandonado. Começamos bem. Opa! Uma bola de criança? Sumiu? Tá. Hello. Pegadas. Tá. Pergunta é, onde é que essas pegadas vão me levar? A ambientação desse jogo, hein? Tu tem que estar assistindo esse vídeo de noite, com um fone. Senão não vale. Cara, que bizarro. Parece a floresta da série Dark. Se você não assistiu Dark, recomendo você assistir. É uma série muito boa. Tem uma marca aqui. What's this? Que isso? T mais K, 1991. 1968. Uma mãozinha. Ó. Alguém tocou a mãozinha aqui, T mais K. Bonitinho, acho bonito esses adolescentes que pegam uma faca e escrevem na parede o nome das suas namoradinhas. A visão em perspectiva aumenta, indica mais pra cá. Aqui tem outra mão aqui. Na árvore. A minha pergunta é onde isso vai me levar, tá ligado? Tem uma trilha pra cá. Isso é uma ponte?
might be my way in. Tá, pode ser minha entrada. Legal, né? Vamos se meter num lugar assombrado, vazio, né? Achei super convidativo. O que que diz aqui? Aviso, devido aos restos mortais recém-desenterrados, a renovação foi suspensa até a conclusão dos estudos arqueológicos. Restos mortais. Tomara que seja bem antigo, tá? O material encontrado aqui. E não material novo, né? Tomara que sejam só ossadas de pessoas bem velhas, não de pessoas novas. E qual a probabilidade de dar ruim isso aqui, hein? Extremamente alta. Mas acho que a gente tá num caminho meio que sem volta também, né? Eita! Ai, caramba! Eita! A fenda ia e vinha. Se o lugar tinha uma história pra contar, eu estava lá pro... Tá. Legal é, quando, é que se divide, né? Em duas pessoas. Como se eu estivesse num tipo de submundo. Sem luz. Como o resto das coisas. Focar no mundo espiritual. Ah, olha só, eu posso focar no mundo espiritual e focar no mundo e olhar pro mundo normal, né? Pro mundo, podemos dizer, natural. Assim dizer. Nossa, mano, eu tenho dois olhos, mas é difícil jogar nos dois ao mesmo tempo. The place felt old and soaked in misery. Figures, I guess. Tá. A thousand years of history doesn't just happen. It's paid for. But even in the deepest darkness, light can linger. Lonely. Caraca. Fragile. Waiting for someone to embrace it. Olha no mundo espiritual, aquilo não parece muito de rostos. As I absorbed the energy, I wondered who it was that left it behind. A dying soldier whispering the name of his beloved. Or maybe just glad to be done with this world. Ah, eu tenho que absorver energia. E com essa energia que eu absorvi, usar ela no mundo espiritual pra ativar a energia daquele negócio. Mas olha ali, mano, aquilo ali é a representação de um monte de pessoas. Talvez muita gente tenha passado e morrido por aqui, que nem ela acabou de dizer, né? In any case, I figured I could use it. Energy's energy. Ah, aperte e segure espaço para carregar o choque espiritual. So that worked. Oh. Good for you, Marianne. Isso deu certo. These powers of mine, as much of a pain in the ass as they were, they did come in handy sometimes. Tá. Entendi que eu posso usar poderes no mundo espiritual. E que afetam o mundo real, né? Tá. Então vai ter vezes que eu vou ficar dividida. So there I was, existing in two worlds, but never really living in either. As pegadas ainda estão aqui nesse caminho. São as pegadas de uma criança, né? Tem uma placa aqui. Atenção, perigo de incêndio. Tá. Um monte de folha no chão, né? Não parece uma cara de uma floresta seca. Pra incêndio. As pegadas ainda seguem pra cá. Um corvo. Pô, tem dois caminhos agora, hein?
Que isso? Tem um bichinho morto aqui. Oh. What happened to you? Que ele tá preto, mano. Olha ali. Tem uma marca escura. Se ele tivesse tomado um tiro. Só que seco. Que coisa mais estranha. Já comecei a escutar corvo, né? Corvo é complicado. Barulhinho da morte chegando. Tá. Será que é pra cá que a gente tem que seguir? Eu não tô vendo mais nenhuma pegada, hein, gente. Tô sentindo que eu vou chegar numa casa, hein. Ou algum prédio. Desbravadora de matos. Minha nossa, essa aqui é a colônia de férias. Que? Mano. What the hell are you, Neva? O que diabos aconteceu aqui? I've seen others like it. But never this intense. It was like a landfill of memories, emotions, and none of them good. E esse lugar aqui deve ter uma história macabra, tá ligado? Pra mim tá sentindo tudo isso. Meu Deus, telefone tocando. Meu... Alô? I'm here. No, it's definitely something. Trust me, you made the right call sending me. Yes. It's only a matter of time. Como assim? No, it's definitely something. Trust me. Yes. Só uma questão de tempo. Even the objects here had auras. When I touched them, I could sense their stories. Words, images, feelings left behind. Caramba, mano. Que esse lugar aqui reserva pra gente, né? O que será que nos aguarda? Começou a ficar nervoso. Hello? Anybody in there? Meu Deus, cara, vocês viram, né? Passou uma sombra lá. Obviously. There's gotta be another way. Pô, cheio de porta aqui. Com certeza deve ter outro jeito. Ó. Tem uma parada aqui piscando, Leandro. Uma janela quebrada. Se eu pudesse alcançá-la. Tá. Tá, a maçaneta tá faltando. Tá. Vocês viram a risadinha de criança, né? Tem alguma coisa aqui pra me ajudar? Ah, aqui eu só recuo, né? Opa! Não. Tá, temos que dar uma explorada aqui na volta. Resort New, inauguração verão de 69. O chefe do Conselho do Partido dos Trabalhadores Unidos da Polônia. A gente tá na Polônia.
camarada Vladislav Gomulka, tá? Isso é bem na, né, na União Soviética, onde a gente tá, né, na época. Honrou a Cracóvia ao participar da inauguração do Resort Newell, novo centro de alegria e recreação socialista. O proletariado da Polônia inferior finalmente tem um lugar para passar tempo em família no meio da natureza. O edifício principal e a área de hospedagem são confortáveis e simples, porque simples é o espírito e a filosofia socialista. Agradecemos especialmente ao arquiteto futuro, gerente e integrante dedicado do partido, ministro Heckel Wicks, sem o qual o Resort Newell não teria sido projetado, construído e inaugurado. Aniversário do 25 anos do estabelecimento da República Popular da Colônia. Ah, isso aqui foi inaugurado. Aqui tem uns desenhos no chão. Vocês viram? Aqui. Hey, old timer. Now, tá. What's a fine machine like you doing in a place like this? Tá. Deve ter alguma coisa aqui que vai nos ajudar. Doubling as a spare bedroom. Seja um quarto extra, pelo visto. Alguém tava dormindo aqui. Hope you don't mind if I pop your trunk. Que isso? Meu amor, o verão chegou com tudo. O resort está botando gente pelo ladrão. Tá botando gente pelo ladrão. E você sabe o que significa, né? É mais trabalho pra mim. Mas trabalho é bom, é honesto. O senhor Heckowitz disse que quer me manter aqui. Dá pra acreditar? Eu não vou estragar essa chance. Dessa vez, prometo. F. Tá, de novo uma carta do F, né? Ou da F. Not much here. Tá, mas tem uma... Could come in handy. Tá. Ai, caralho! Shit! What the hell? Essa porra buzinou sozinha. Não fui eu. No one here. Ué? Como é que isso buzinou? Cara, que bizarro. Tá. Talvez a gente tenha que usar a chave pra arrombar a porta. Que lugarzinho, hein? Sabe o que é pior, mano? Esse jogo é um daqueles jogos que envolve criança. Mas nenhum jogo que envolve criança é sacanagem. Aí, boa. So began the great dumpster heist of 1999. Golpe da lixeira de 1999. Tem grandes coisas por aqui, né? Vamos lá, temos que empurrar a lixeira. Haja abraço, mano. I'm starting to get tired of your shit, Neva. You better be worth it. Tá. Aí. Bom, pelo menos agora a gente vai conseguir entrar nesse lugar bizarro, né? Cara, a gente não tem uma lanterninha, uma arminha, nada, né? Mas entramos no tal resort. Ok. Que isso? Um sapato, mano. Ok. Eu acho que não era o que a gente desejava. Massacre de Neil é real. The Neva massacre. I need to find this Thomas guy and get the hell out of here. Pô, eu já nem deveria estar aqui, né, mas. Caramba, eu tô sentindo que ferrou, mano. Tem uma porta aqui que eu não consigo acessar.
Hello? Anyone? Thomas? You there? Até parece. Um dragão! The Duckling! O Patinho, lendas polonesas, o dragão da colina de Wainville, página 4. Por que meus dentes estão caindo? Página 7. De volta à escola, página 9. Quebra-cabeças e palavras cruzadas, página 10. Muito mais. Pô, queria uma revistinha dessa. Nós temos aqui... Ah, nós temos aqui, ó. Eu tô aqui... que aqui parece que é o saguão, né? Aí tem a recepção aqui na frente. Aí depois nós temos elevadores aqui que vai pro 4. Tem uma escada... Aí também tem aqui o day room, sala do dia ou algo do tipo. Tá, beleza. É bom já pra gente se orientar, né? Nossa, escada não vai rolar, porque né, tá quebrado. O que nós temos por aqui? Tá, essas coisas aqui não vai dar de entrar, né? Pô, seria legal, London. Ah, é os fusos horários de cada lugar, né? Que isso? Que? Livro de entrada do hotel. Kowalski Brunon, Smoke Halina, Maurer Vitória e Zelazo Boris. Tá. Que isso? Pecadores serão... irão pro inferno? Estrela do Teatro Bolshoi, Vivienne, Resort dos Trabalhadores de Nima. Pô, não tô gostando. Que isso? Tempo pra descansar. No lago. As pessoas super se divertindo, né? Minha amada, sei que prometi visitar, mas adivinha só? Fui promovido. Sim, é sério. Conheça o novo chefe de gabinete. Eu acho que agora vai. Um novo começo, um lar de verdade. Um lar pra nós, você, eu e as crianças. Sei que parece loucura, mas pense nisso. Todo seu. F. Ai, todo seu. Que bonitinho essas cartas cheias de amor. Eu não gosto de espelho, não. Tá. Oi? Ah, vou tomar um susto, né? Tô sentindo. Uma lanterna aqui? Eita! Tem alguém me observando? Hello? Thomas? Hã? O sino apitou? Easy, Marianne. It's just a good old-fashioned haunted hotel. Ah, é só? Turn your ass down and answer the bell. Se organize e vai atender a campainha. Minha Nossa Senhora. De novo, mano. Ai. É hoje que eu vou infartar, hein. Talvez eu vou pegar a bolinha e eu vou ir pro submundo. Quer ver? Pro mundo espiritual. Dito e feito. Meu Deus. Você me startled. Eu fiz, não? You look really scared. I'm sadness. Eu sou tristeza. Marianne. Salve, tristeza. Sadness. Is that your name? I mean, you seem pretty cheerful to me. Well, it's what I remember. My friends used to call me by a different name. But I don't remember what it was. Your friends. Oh yeah, I used to have a lot of friends here, but they're all gone. Did something happen to them? I don't really want to talk about it. That's okay. So, do you live here, all by yourself? You wouldn't believe how boring it gets sometimes. I can imagine. This place must have been... Oh, yes. So busy. People, God.
coming and going all the time. Always someone to play with. Must have been nice. It was. Not anymore. So, tell me, what happened? I remember. People stopped coming. Only a few of them stayed. But they became very sad. Very angry. They might hurt you. Thanks. But I can take care of myself. Hey, I was wondering, have you seen... Marianne? Yes? Would you play with me? Just for a little while? Aww. It's been so long since I played with anyone. Oh, okay, okay. But I need your help first. Yes. Yes! Anything, Marianne! I'm looking for a man. Thomas. Do you know him? Let me think. I've heard that name before. Somewhere. Take your time. The second floor. We can look there. Come on. Hurry, Marianne. Wait. I can't go that way. Tá, uau. Não vou negar que eu fiquei um tanto preocupado, né? Quando ela disse da questão de... De tipo... Há pessoas que podem querer te machucar. Um elevador. Might as well see if it works. Tá de sacanagem que ele funcionou. Isso é muito meme. Funciona mesmo. Um elevador que funciona num jogo de terror, meu Deus. I wished I knew her real name. Aperte e segure F para uma experiência extracorpórea. Let go. Ah, é quando a gente joga só com uma, né? There. A fuse box. Need some energy to spark it up. Ok. Uma experiência extracorpórea. É basicamente eu viver uma experiência no mundo espiritual. It's like taking a plunge into nothingness. Stay under for too long and it just... Ah, eu não posso ficar muito tempo aqui. Tá, eu entendi já. Senão eu vou ser sugada pra cá, no caso, né? Olha só, tô sendo sugada mesmo, tô perdendo minhas partes. Get your ghostly ass back and power up that elevator. Um courinho fantasma. Cara, eu não posso desaparecer. Caramba, tá legal essa mecânica, né? Ok. Aqui o disjuntor. Ah, eu não posso subir, ó. É uma zona bloqueada. A arte do pintor de renome internacional, Richard Starkowski, pela primeira vez no Resort Niua. Esse Resort Niua era pica mesmo, hein? Ó, mesmo esquema. Uma pode descer, mas outra não. Tá. Vamos ver. Dá de vir pra cá? Ok. Olhar.
Tem nada pra cá. Tá, eu vou ter que seguir com uma só, né? Pelo visto. Será que eu consigo atravessar lá? Oh, aqui é aberto pra mim. Amizade eterna. Tá, mas nada demais. Beleza. Será que eu tenho que carregar algum tipo de poder ou energia? Tô só o esqueletinho, mano. Tá. Eu vou ter que voltar, mano. Tá, mais ou menos entendi pra onde eu tenho que ir. Mas eu tenho uma carga de energia aqui. Será que eu preciso disparar? Não. Tá. Tem que usar com sapiência, né? Isso aqui. A minha experiência extracorpórea. Pra explorar no mundo espiritual. O meu verdadeiro objetivo pra cá. Isso aqui não parecia estar aberto pra mim antes. Peraí. Aí eu não posso ficar moscando muito tempo aqui nesse mundo, mano. Tem alguma coisa pra cá? Não. Tá, é só uma pilastra. Tá. Nada de concreto, né? A gente consiga avançar. Eu vou tentar descer. Que a gente consegue. A gente tá no primeiro andar. Vamos pro segundo. Acho que era isso que eu tinha que fazer. Beleza. Tá, agora eu tô no segundo andar. Tem que achar nossa amiga. Eu estou aqui. Aí temos lá. É Manager's Office, escritório do cara que organiza. Aí tem uma sala de encontro aqui, né? Tem os elevadores. Tudo bem. Pô, o level design desse jogo aqui, ó, tá de parabéns, viu? Lindo. Olha só, tem as pegadas dela aqui. Ok, tá. What is that? Que susto. Sadness? Tristeza. Ué. Okay. Not getting through here. Tá. Tem alguma coisa que me impede de atravessar ali, então vou olhar nos outros. Porra é essa? Escudo espiritual. Holy shit. I didn't even
you know I could do that. Caramba. Tá, o jogo vai nos dando mais escudinhos, né? Experiência extracorpórea. Ok, nós não temos muito tempo, né? Então vamos lá. Peguei uma chave. Chave nojenta! A chave do mundo espiritual. Tá, voltamos. Beleza. Um quarto. Cara, ele é ligado em outros quartos, olha só. Tem um buraco aqui. Focar no mundo material. Tá. Focar no mundo espiritual. Mesma coisa, né? Cara, achei muito legal a mecânica desse jogo de... umas perninhas aqui da sapeca. Yes. I'm working on it. Yes, I know. I just... yes. I understand. Just give me some time. A few days. You'll get what you want. Yeah. That voice. I don't know why, but it gives me shivers. Se te dá arrepio, não é coisa boa, hein, Marianne? Looks like the only way. Great. Pera, mas não é pra aqui que a coisa tava vindo. Será que a gente vai ter que descer? Então vamos lá. Caramba! Eu não quero saber que porra é essa. It feels cold. Memories of... lembranças de dor. Loneliness. Some objects soak up moments from the past. Just squeeze in the right spot and let it pour out. Tá. Ah, sunflower weary of time. For my favorite nurse. Oh, Mr. Tarkovsky, you shouldn't have. Please, it's the least I can do for all the good work you do around here. Huh. An actual happy memory. Mais do que desespero e depressão. Caramba. Tá, é um lugar de memória forte. Sunflower. Oh. Interessante. An old prescription. Uma receita antiga. Ursula Anna Hotsowski. Pipofezina buspirona. Foi diagnosticada com depressão, histeria, insônia, subnutrição. Tratamento administrado eletrochoque. Caraca, mano. Porra é essa? Não tenho nada. Ah, olha só. Parece que aqui eu tenho que botar... pera aí. Não? The spark's too weak to absorb. Faísca é fraca demais. Missing something. Tá. Shit, there are thousands of them. I'm gonna need more energy to get through. Ok. Opa. Enfermeira Tist. Acho que nem é o nome dela, né? É simplesmente enfermeira Tist de triste mesmo. Talvez seja daqui mesmo. Uh-uh.
Será que tem alguma coisa a ver com absorver isso? Ah, sunflower, weary of time. Oh. Ou não? Ah, tem um caminho aqui pra fora, ó. Tá, uma parede. É difícil tu olhar pras duas perspectivas ao mesmo tempo, né? Ai! Tá. Eu vou ter que fazer uma experiência extracorpórea. Isso é uma pele? Tá. Ok, eu só não só espero não cair. Coisa aqui pra tirar. É, tem algum rolê ali pra fazer. Mas eu tô quase sumindo. Tô saindo sangue ali de baixo. Ai! Cara! Fucking cagaço! Ah, que bagulho desnecessário, mano. Tá, calmo. Meu Deus, mano. Isso é uma navalha. É culpa, vergonha e arrependimento. Tá. Minha nossa. Tá. Acho que eu não preciso da experiência extracorpórea. Tá. Ah, que nojeira. Tá. Cara, isso foi bem perturbador mesmo. Dizendo no mínimo, né? Porra. Um espelho. You. I know you're there. Wish I had the strength to cut you out. You don't deserve to exist. You're nothing. There have been times when I thought about ending. Ah, era do cara que se matou. But I was too afraid that a part of me would go on, trapped on the other side. Forever. Nossa. Pelo visto, o cara que a gente encontrou no banheiro, o susto, era um cara que se matou de arrependimento. E aí ele acabou se matando. No banheiro. Aqui. Por isso o sangue que a gente encontrou. Explicaria bastante coisa, né? Isso pode ser útil. Uma planta. A memory strong enough to defy this place. Tá. Será que eu tenho que ir para o mundo corpóreo? Ah, não. Tá. Acho que eu já sei o que eu tenho que fazer. Aqui tem uma lembrança boa. Cara, é difícil fazer isso. You want me to read you another one, darling? Oh, look at this mess. Don't worry, I'll clean you. Ah, é cocô, mano. Cocô humano. I'm here for you, my love. This man, Tarkovsky. He ended up as her patient. Da enfermeira. Que
Que viagem! É mais ou menos isso que relata então o rolê. Tá. Agora vamos voltar e tentar ultrapassar aquela barreira ali de bichos. Será que é aqui? Tá. Talvez aqui a gente coloque o girassol. Aí, boa. Aí agora talvez a gente consiga atravessar. Caramba, mano, é bicho, hein? Tá. Chegamos em algum ponto. Talvez a gente tenha que subir aqui. Tem nem os passos da tristeza por aqui, né? Ah, que é isso? É um carrinho? Por que ele tá no nosso caminho? Ah, é que aqui tem uma porta. Tá. Só vamos ver se não tem mais nada pra cá. É, eu não vou conseguir. Eu vou ter que seguir por aqui, né? Beleza. Aqui de novo. Vamos usar o nosso estilete. Nosso estilete de tripa. Mais uma vez. Tá, passamos. Temos que explorar, né? Pro resgatando, o fogo irrompeu, explosões ecoam pela floresta, fagulhas chovem sobre as ruínas de Forte Pulasca, uma fortaleza que já foi impenetrável e que viveu alguma das lutas mais intensas do ataque da Forte Rita em 45. Tá. Ah, um festival de fogos de artifício aqui do resort causou um incêndio no Partido Comunista, excluindo o chefe do conselho. Local de luta e vitória contra as forças do mal se torna um lugar de descanso para os trabalhadores. Tá, aqui a abertura desse lugar. Ih! Thomas Rakowski. Ah, é a sala do gerente, né? Ai, que susto e tristeza. Eu não consegui. This place is huge. It's easy to get lost. Just stick with me. Okay. I'll stick like a tick. You're funny. This Thomas Rakowicz. All right. Listen, hon. You said you remembered someone named Thomas. Hey. Thomas Rakowicz? Was he the manager here? I guess. You think he stuck around? I'm not sure. There was an old man here. Very recently. I think. Oh. And you think it was Thomas? Oh, I don't know. Old men all look the same, all wrinkly. Enrugados velhos. Hey, that's not very nice. Well, if he's still around,
I've got an infestation to report. Marianne! I feel... Oh, I don't think we should be here. It's okay, Sadness. Look, there's no one... here. Sadness? Ué? Será que ela não... se tu, mas aí... aí tem treta, mano. Aí tem treta na história desse cara. Aí tem treta. Bom, pessoas, espero que vocês tenham gostado de mais um episódio desse jogo. Vamos seguindo, o episódio de hoje foi maior, né? Exploramos aqui, conhecemos as tristezas e descobrimos um pouco mais os poderes da Marianne de se envolver nos mundos. E que jogo interessante. Comenta o que você achou, até o próximo episódio. Um abraço, Musket. Valeu e falou!